spots exclusivos. Faz tempo que a gente não vai acompanhando o Riso, né? Muito engraçado. Companhia do Riso do Chupim! O Chupim apresenta... Companhia do Riso! É a Companhia do Riso! A entidade não governamental que leva alegria para as pessoas... Totalmente de graça. Totalmente de graça, Juninho? Totalmente de graça, talvez. Muito bem, vamos ligar aqui. Atenção, Companhia do Riso. Vamos ligar. Juninho? Sim. Vamos levar alegria? Levando muita alegria. Eu sou o palhaço Juninho. Eu quero levar muita alegria agora, a partir de agora. Atenção. Vamos ligar aqui. Ao muito vivo. Riso. Vamos ligar aqui. Vamos. Levando o riso pra casa das pessoas. Vamos ver aqui, ó. Muita felicidade. Companhia do Riso. Vamos falar com Maria José. Alô? Alô, é dona Maria José? Não, quem gostaria? Boa noite, eu sou da Companhia do Riso. A minha missão é levar alegria pra casa das pessoas. Num mundo de tanta violência, tanta briga, a gente leva um pouquinho de paz. Com quem eu tô falando? Maria. Tudo bem, dona Maria? Tudo bem. Dona Maria, a senhora teria 5 minutinhos pra mim, pra gente fazer o nosso trabalhinho rápido? Pois não. Então, vamos lá então, Maria, levando um pouquinho de alegria pra sua residência. Ô, dona Maria, a senhora sabe o que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? O quê? Um pontinho vermelho pulando de galho em galho de uma árvore pra outra? Não sei. É um morango tango, dona Maria. Dona Maria, vou apresentar agora o palhaço Juninho. Alô, palhaço Juninho. Alô, tudo bem, dona Maria? Tudo bem, nota 100. Qual é a piadinha pra dona Maria? Vai dona lá. Maria, você sabe o que é um pontinho verde no cantinho da sala? Não. É uma azeitona de castigo. Ô, dona Maria, a senhora conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu! Oh, a última piadinha, dona Maria. Essa é muito rápida agora. Atenção, dona Maria. A senhora sabe o que, que o liquidificador disse pra batata? Não. Gostou, dona Maria? Gostei. A gente leva essa alegria, uma entidade não governamental que leva essa alegria pra casa das pessoas. É. Uma nota de 0 a 10, que nota a senhora daria pra gente, dona Maria? 9. Nota 9? Legal, dona Maria. A senhora, por gentileza, poderia computar essa nota digitando no seu telefone? Só digitar o número 9 e computa a nota, dona Maria. Obrigado. Dona Maria, a senhora, então, colaborou com R$25 na conta telefônica da senhora, tá certo? Não, não tá certo, não. Porque a senhora digitou, quando digita, aceita, dona Maria. Só que você não me falou nada disso. Não, a senhora dá nota, é porque a senhora deu muito rápido, a gente ia explicar pra senhora. Não, meu filho, não vem não. E como é que você vai cair do cavalo? Não, na próxima conta... Não, telefone... senhor. Não. Qual que é o seu nome? Meu nome é Josué. Qual que é o seu telefone? Não, dona Maria, é da empresa. Vai ser computado que a senhora deu a nota e a senhora doou R$25. Eu não doei nada, você não me falou nada. Fala aqui com meu marido. Tudo bem. Ué, é digitou. Vamos ver aqui. Alô? Oi. Com quem eu falo? Carlos. Boa noite, senhor Carlos. É da Companhia do Riso, tudo jóia? Bom, tá. Tudo bem. A gente fez algumas piadas pra dona Maria, tá certo? E ela deu uma nota e quando dá nota, aceita uma doação de R$25. Ela já doou R$25, já foi computado, tá vindo na próxima conta telefônica do senhor, ok? Negativo. Por quê? Porque não, senhor. Como não? Porque não, senhor. Isso aí, meu amigo, isso aí... Isso aí é golpe muito baixo, viu? Não, não é questão de golpe. Não, você não falou nada disso com ela. Eu tô aqui do lado dela. A coisa foi muito clara. Não, vai ser muito claro. Tá bom, você manda isso aí que depois a gente acerta. Vai na conta telefônica do senhor, da próxima conta, ok? Tá bom, vai vir na conta, né? Isso. Qual que é o seu telefone, jovem? Não, o telefone da empresa vai junto, tá certo? Não, eu vou processar vocês. Não vai processar que colaborou. A Pandora 9, a gente levou alegria, a gente não faz nada de graça, nem relógio trabalha de graça. Tá certo? O senhor aceitou, ela deu a nota e vai ser doado. R$25, já tá computado. Vai estar computado no seu nariz, ô palhaço. Pô, que fala palavrão. Pelo amor de Deus. Que é isso, rapaz? Isso é golpe muito baixo. Não, ela aceitou e vai ser cobrado e chega. Tem mais alguma dúvida?
lotes exclusivos. É a Companhia do Riso, órgão não governamental que leva felicidade na casa das pessoas. Boa noite, o palhaço Juninho. Oiê! Tudo bem, Juninho? Tudo bem, você? Piu, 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 piu. Piu, piu. Vamos ligar aqui, Juninho? Vamos lá. Vamos ver aqui, ó, peraí. Vamos lá. Atenção. Tem linha, vamos ligar. Vamos ligar para a região 019, a região de Campinas. Isso. Vamos levar... a Companhia do Riso que cobra pouco para levar felicidade, viu, gente? Tá chamando... Basta digitar no seu telefone e sua nota. Exatamente. Falar com o João. Alô, com quem eu falo? João. Oi, João, tudo bem? Eu sou da Companhia do Riso. É um órgão não governamental que leva felicidade na casa das pessoas. Tudo jóia? Jóia. Ô, seu João, o senhor teria um minutinho pra gente? Fala. Num mundo tão violento como o mundo de hoje que a gente tá vivendo, A gente tá levando um pouquinho de paz. E eu vou começar com o Palhaço Juninho. O Palhaço Juninho vai tomar um minutinho, seu. Alô, Palhaço Juninho. Olá, tudo bem, João? Tudo bem, João? Tudo bem. Eu sou o Palhaço Juninho, eu tô levando felicidade pra sua casa. Falou. Você sabe o que é um pontinho preto com um buraco no meio? O quê? Você sabe o que é um pontinho preto com um buraco no meio? Não. É uma azeitona sem caroço. Ô, João. Fala. Você sabe o que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho de uma árvore? Não. É um morango tango. Alô, João. Fala. Agora a última aí, João. Você conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu. João, essa nossa entidade leva um pouquinho de paz e felicidade pra casa dos outros, tá bom? Tudo bom. De nota de 0 a 10, que nota você daria pra gente? Nota 10. Obrigado, seu João. A gente agradece muito e que faça um país muito feliz e com muita paz, viu? Amém. Seu João, amém. Só uma coisa, pra computar nossa nota, pra mostrar pra nossa gerência, o senhor, por gentileza, poderia computar digitando o número 10 do seu telefone? O quê? É só digitar o número 10 pra computar aqui que o senhor deu nota 10 pra gente. É digitar do seu próprio telefone número 10 pra computar aqui que o senhor deu uma nota 10 pra gente. É, depois a conta vem no meu nome, né? Não vem conta, não. É uma entidade não governamental ajudada por empresas. O senhor só vai dar uma nota pra gente. Mas que jeito? É, digitando 10 no seu telefone. Agora, falando com a gente, disco número 1 e 0 pra computar que o senhor deu uma nota 10. Ah, 1 e 0. E isso, por favor. Mas no telefone? E isso, aí computa aqui que o senhor deu nota 10 pra gente. Ai, ai, ai. É só discar, ó, número 1 e 0, seu João. Alô, seu João, obrigado pela nota 10 que o senhor deu, vai ser então descontado R$10 na sua conta telefônica, tá bom? Alô. É, alô? Alô. Tá me ouvindo? Mas o que você falou aí? Então, vai ser descontado apenas R$10, que o senhor concordou, o senhor digitou número 10? Não, nada disso. Por que, seu João? Nada disso. Ô, seu João, o senhor digitou número 10, seu João. Não, nada disso. Ah, não tem mais jeito, seu João. Não, nada disso. Vai ser chegar na sua próxima conta número... Não. Não, e agora... Sim. Não, por que? O senhor não digitou? Não. Como não? Sei, mas você falou que não era nada. Então, mas o senhor digitou, não. Não. Eu falei que era pra dar uma nota 10 e cobrar R$10 na sua conta. Não, você não falou nada disso. Falei, seu João, agora não. Não tem mais como voltar, tá bom? Pera aí que eu vou falar com a minha mulher aqui, que você que conversa com ela. Tá bom. Alô. Pode chamar ela. Ah, não, negócio. Pronto? Olha, o seu marido, ele escutou nosso humor e digitou o número 10, doando R$10. Ele falou que não era nada que era... Ah, cai fora, negão. Agora não tem mais como, senhora. Tá, não tem mais como. Você é um sem-vergonha, Fé. Não, tá, a gente fez um monte de piada pra ele. Ah, cai fora. Olha, vai ser cobrado. Ó. Próteses exclusivos. O Chupim apresenta... Companhia do Riso. É o Chupim, a Companhia do Riso.
É muito fácil. Olha, você não conhece a Companhia do Riso ainda? Juninho, explica pra quem não conhece como funciona a Companhia do Riso. Pequenas palavras, não precisa de nada, só levamos felicidade pra sua casa. Levamos felicidade pra casa das pessoas? Com certeza, essa é a intenção do programa. Vamos do lá. Produto. Produto. É, um produto. Ai, meu Deus do céu, tem que escutar cada coisa, viu? Fazer o quê? Tá chamando. Vamos ver aqui. Mais uma felicidade. Levando. Alô? Alô, com quem eu falo? Oi, Jéssica. Com quem? A Jéssica. Oi, Jéssica, tudo bem? Você tá falando com a Companhia do Riso. É um órgão não governamental que leva felicidade nas casas das pessoas. Tudo jóia? Tudo bem. A gente leva felicidade pra em busca de um mundo muito melhor, com muita paz, viu? Uhum. Queria 5 minutos seus pra levar um pouquinho de felicidade? Uhum. Ô, Jéssica, você sabe a diferença do pontinho vermelho com o pontinho amarelo? Não. Um é vermelho, outro é amarelo. É. Ô, Jéssica. Oi. Agora a piada, a pegadinha agora do Juninho. Vai lá, Juninho. Olá, Jéssica. Tudo bem? Tudo bem. Eu sou o palhaço Juninho. Estou levando felicidade pra sua casa. Tudo bem? Tudo bem. Então tá, você sabe o que é um pontinho verde no cantinho da sala? Ervilha? Isso! Não é, não. O que é? É uma azeitona de castigo. Aê! Ô, Jéssica. Oi. Essa é fácil, hein? Oi? Essa é muito fácil agora, tá? Aham. Uhum. O que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? Pulga. Não, morango tango. Ô, Jéssica. Oi. Você sabe a piada do não nem eu? Oi? Você conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu. É o órgão não governamental Companhia do Riso aqui. Jéssica. Oi. Você gostou da Companhia do Riso? Adorei. Levou um pouquinho de felicidade pra você? Levei. Agora você tem que dar uma nota pra gente. É uma nota de 0 a 10. Que nota você daria pra gente? 10. Obrigado pelo carinho, viu, Chuchu? De nada. Pra computar a nota, você por gentileza poderia discar do teu telefone pra computar em nosso computador pra mostrar pra nossa gerência? Pode. Por favor. Espera só um minutinho. É, tem que ser rapidinho que tem que ligar pra outra casa. Então, sabe, então. Então, nota 10 você deu, né? Oi? Você deu nota 10 pra gente? Sim. Então você digita 10 no seu telefone, por favor? Pode digitar. Aí, obrigado, Jéssica. Foi cobrado, então, 10 reais da sua conta telefônica, tá bom? Tá bom. É, vai ser cobrado 10 reais e o próximo mês também 10 reais. Tá bom. Você aceita o pagamento? Espera só um minutinho. Tá bom. Não. Não, agora você já digitou, Jéssica. Ah, então deixa. Deixa quieto então, né? Então tá bom. Obrigado pela colaboração. De nada. Um beijo. Beijo. Tchau, tchau, Chuchu. Ganhamos 10 reais! Ah! Exclusivos. O Chupim apresenta Companhia do Riso. E daqui a pouquinho tem C1 e C2 aqui ao vivo. É a Companhia do Riso aqui no Chupim. Juninho. Sim. Explica o que é a Companhia do Riso. Companhia do Riso? É. Simplesmente é um quadro que a gente colocou aqui no Chupim pra fazer, pra levar felicidade pra casa das pessoas. Exatamente. Não cobramos nada, isso. Aparentemente. É. Vamos ligar aqui, Juninho? Vamos. É a Companhia do Riso do Chupim. Vamos ligar aqui. Ao vivo? Vamos ligar pra Campinas. É, não, Campinas não. É. Deixa eu ver aqui. Saipira, toda hora. Acho que é Valinhas. É, aquela região lá. Campinas, Valinhos. É a Companhia do Riso. Vai acessando aí metropolitanafm.com.br. Vamos lá, estamos ligando. Tá, peraí, tá com pau aqui, pronto. Agora foi. Vamos ligar aqui. Levando felicidade pra casa das pessoas. Companhia do Riso. Tá chamando? Eu sou o palhaço Juninho. Vamos ver aqui. A Companhia do Riso. Pronto. Alô, quem tá falando? Cíntia. Oi, Cíntia, tudo bem? Somos da Companhia do Riso. Levamos felicidade na casa das pessoas. Tudo jóia? Tudo jóia. É uma entidade não governamental que no mundo de tanta violência a gente leva felicidade na casa das pessoas. Você teria 5 minutinhos, Cíntia? Tá.
Pode falar. Tá joia. Ô, Cíntia, você sabe o que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? Não. É um morango tango. Agora eu te apresento o palhaço Juninho. Alô, Juninho. Alô, menininha, como vai? Tudo bom. Tudo bem? Eu sou o palhaço Juninho. Tudo bom. Você sabe o que cai de pé e corre deitado? A chuva? Não, é um jacaré descendo do ônibus. Alô, Cíntia. Oi. Você conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu. Alô, Cíntia. Fala. Cíntia, presta atenção que essa é muito fácil. Que é um pontinho verde no canto da sala? Uma azeitona de castigo. Errou, é uma ervilha de castigo. Gostou, Cíntia? Gostei. É a companhia do riso. Num mundo de tanta violência, tanta guerra, a gente leva paz na casa das pessoas. Tá bom, obrigada. Cíntia, que nota que você daria pra gente de 0 a 10? 10. Oh, obrigado pelo carinho. Obrigado, viu, pra computar sua nota, Cíntia, você por gentileza poderia digitar no seu telefone número 10? Número 10? Isso, pra computar aqui que a gente mostra pra nossa gerência depois. Ok, Cíntia, só um momentinho. Ok, Cíntia, obrigado então pela doação então, de 10 reais, tá bom? Vai ser cobrado então na sua conta telefônica na próxima conta. Tá louco. Por que, Cíntia? Ah, eu não posso pagar isso. Não, é que você deu... de 0 a 10, você deu nota 10, né? Como você digitou, você computou a cobrança de 10 reais na sua conta. Mas não tinha sido combinado. Não entendi. Isso não tinha sido combinado. Então, por isso que eu te expliquei que cada 10 reais, você digitou 10 reais, você tá doando o seu dinheiro, 10 reais, pra companhia do riso. Não, não entendi. Certo, não, é que você... O senhor não me explicou isso. Certo, mas você digitou, então você automaticamente, você topou de estar doando uma quantia de 10 reais para a companhia do riso. Me desculpe, senhor, mas eu não posso pagar isso na minha conta, porque eu não... quem paga a conta, esse telefone aqui é meu avô, eu tenho certeza que ele não vai gostar nada disso. Certo, mas não tem como voltar atrás, Cíntia. Você doou 10 reais pra gente. Ah, o senhor não tem como tirar isso. Desculpe. Não temos. Eu acho que o senhor tinha que ter sido mais esclarecido. Pensei que era só uma brincadeira. Não. O senhor me enganou. Não, é porque geralmente as pessoas sabem que quando digitam... Não sabia. Pensei que era alguma brincadeira da Semana da Criança. Encarei numa boa, mas agora o senhor vem me cobrar 10 reais na minha conta de telefone. Mas você digitou, você topou, né? Mas eu pensei que era alguma brincadeira de nota de 0 a 10, Bom, a gente agradece. Mais alguma dúvida, Cíntia? Eu vou ter que pagar isso mesmo, minha senhora? Vai ter que pagar, infelizmente, tá bom? Não, tá bom. Eu vou chamar meu pai aqui pra conversar com você. Eu não vou pagar essa conta. Não, isso? Eu não estava sabendo, o senhor me enganou. Não, eu não acredito que o senhor fez isso comigo. Eu, na maior boa fé com o senhor, te dei 5 minutos pra o senhor falar comigo pra você fazer isso. Tá certo, infelizmente a gente vai ter que cobrar. Ah, não, meu senhor. Infelizmente, digo eu tô sendo muito educada com o senhor ainda. Certo. Mas eu não posso isso, senhor. Eu não tenho condições disso. Certo. Senhor, então conversa com a minha mãe, explica pra ela direito isso, então você vê isso. Tudo bem, você pode chamar, mas tem que ser muito rápido, senão a gente tem que desligar pra ligar pra outra pessoa, né? A gente tem que acumular dinheiro. Não tem como. Vai ter que ser cobrado. Alô? Alô, com quem eu falo? Que é a Lourdes. Boa noite, Lourdes. Tudo bem? Somos a companhia do riso, dona Lourdes. Foi contado algumas piadas para sua filha e no final foi pedido um dinheirinho, tá? De acordo com a nossa nota. Ela doou 10 reais porque ela deu nota 10 pela brincadeira, pelo tempo que a gente animou ela. Entendeu? Mas você devia ter explicado isso antes de fazer. Olha, senhora, nem relógio trabalha de graça, viu? É, acho que o senhor deve estar com alguma brincadeira, porque se eu ligar para casa de alguém, antes de o senhor fazer qualquer coisa, o senhor tem que explicar se a pessoa aceita ou não. Infelizmente, a gente falou, mas a sua filha ela não entendeu direito. Ela topou e digitou. Quando ela digita, autoriza automaticamente. A senhora tem mais alguma dúvida, senhora? Ah, com certeza, não vou pagar dinheiro nenhum. Vai ter que ser pago, não temos outro jeito, senhora.
você deve estar com alguma brincadeira, meu. Porque, olha, se eu ligar pra casa de alguém pra falar, contar piada e cobrar 10 reais pela piada, é demais. Não, não, ela poderia ter dado nota 1, seria 1 real. E como é que a menina, como é que ela ia saber disso? Certo, infelizmente não temos outra maneira de estar fazendo. Ah, primeiro que esse telefone nem é meu. Certo. Mas não tem problema, vai na conta telefônica, na próxima conta é cobrado 10 reais. Ah, o senhor vai arrumar uma confusão do diabo, porque essa, em primeiro lugar, isso aqui é uma extensão. Essa conta telefônica nem meu é. Então ótimo, não é a senhora que vai pagar, ok? Ah, então o senhor vai arrumar uma briga feia com o meu sogro. Não, tudo bem. É, foi muito justo o que eu falei e expliquei, tá bom? Mais alguma dúvida? Tem todas, né? Porque isso não se faz, né? Ligar por causa dos outros contar piada. Eu fiz sua filha dar risada, né? Ah, sua filha. Por acaso, minha filha precisa de palhaçada pra dar risada? Ela precisou. Ela falou que ela deu risada das piadinhas que a gente contou. Mas peraí, se eu conto uma piada, não fala do que se trata, não fala que é uma coisa cobrada... Depois ela conta a piada. Mas ela digitou o número 10, dando 10 pra gente e doando 10 reais. Dando nota 10 e doando 10 reais. Sabe que quantos anos minha filha tem? 12 anos. Você acha que ela entende alguma coisa, essas coisas? Então quer piada pra senhora? Ah, essa piada você conta pra outro, né? Você tá fazendo de palhaço? Não, você quer que eu conte a piada pra senhora? Não, senhor. De jeito nenhum. Tá, joia, então. A senhora... Olha, pera aí que meu marido quer falar com o senhor. Não, não, não temos mais muito tempo não, tá bom? A gente agradece. Boa noite. Mais 10 reais na nossa conta. Chupim apresenta Companhia do Riso. Alô? Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Eu sou da Companhia do Riso e eu vim levar um pouquinho de riso na sua residência. Tudo jóia? Tudo jóia. Você sabia? Você sabe por quê? Você sabe o que, que os anjinhos falaram pro Silvio Santos quando eles estavam... Quando o Silvio Santos estava com o Fernando Dutra Pinto? Não. Silvio Santos, vem aí. Lá, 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 lá. É a Companhia do Riso. Tudo bem? Tudo bem. Eu vim aqui pra alegrar sua casa, viu? Aham. Uhum. Você sabe o que é o pontinho vermelho pulando de galho em galho da árvore? Não. É um morango tango. É a Companhia do Riso. Me diz uma coisa. Oi. Você conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu. É a Companhia do Riso. Eu nunca ouvi falar nisso. Você nunca ouviu a Companhia do Riso? Não. É a Companhia do Riso. Mas de onde que é essa Companhia do Riso? Eu sou de São Paulo. A gente é um grupo que a gente liga pra casa das pessoas em prol da alegria. Uhum. Entendeu? E qual o fim? Não entendi. Não, assim, a não ser da alegria pras pessoas, qual é a recompensa? Assim? A recompensa é ver um mundo cheio de paz e solidariedade. Muito bonito, muito bonito. Entendeu? Uhum. Essa é a nossa finalidade. Fazer uma pergunta pra você. Tinha uma formiguinha caminhando assim, né? E o menininho tava com um palito tentando matar a formiguinha, né? É. Aí ele pegava o palitinho e tentava pressionar a formiguinha e falava, errei, porra. Aí a formiga andava mais um pouquinho, ele pressionava com o palito, errei, porra. Aí caiu um raio bem perto dele, né? Aí ele escutou uma voz lá de cima falando, errei, porra. Gostou? Gostei. Essa é a Companhia do Riso. Deixa eu fazer agora uma pergunta pra você. Se eu tiver 5 quilos de feijão, você cozinha, meu? É a Companhia do Riso. Agora essa é boa, hein? Presta atenção, essa é muito boa. Você sabe qual é a diferença entre o liquidificador e a pipoca? Não. É a televisão. Companhia do Riso, agora o Juninho vai mandar uma bem engraçada. Não sei. Vai lá. Essa é engraçada, não sei.
Como que é a tua piada, Juninho? Não fala. Sei. Ele não sabe. Alô? Alô? Fala aí, companheiro. Oi, a Companhia do Riso, tudo bem? Tudo. A gente liga pra alegrar as pessoas. Você sabe o que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho de uma árvore? Ah, vai caçar coquinho, rapaz. Ô, rapaz. Oi. Ô, Deus, fala, você sabe ou não? Não. É um morango tango. Ah, vai dormir, vai. Ô, rapaz, é a Companhia do Riso. Tá bom, então. Pô, a gente tá... Você sabe por que a gente tá ligando? A gente é uma entidade que foi criada com dinheiro americano, né? É. É uma organização não governamental em prol da paz. É. E com a paz, com o humor, a gente consegue chegar com a paz, né? Sim. Então a gente liga pras pessoas pra tornar a vida delas um pouco mais engraçada. Beleza. Entendeu? Você sabe o que é o pontinho amarelo no topo do prédio? Não. É um fandango suicida. O que foi, rapaz? Nós estamos fazendo um trabalho aqui de escola das crianças. Pô, mas eu tava falando com a tua esposa. Ela tava rindo, rapaz. Eu sei que ela tava rindo, mas é que eu preciso terminar o trabalho, que eu tenho que trabalhar ainda. Tá, então eu já fiz ela rir, então a gente vai cobrar o nosso cachê. Nosso cachê é o seguinte: é tua esposa vir aqui pra dançar uma dancinha pertinho da gente. É. E inalar o perfume dela. Tá. Só amanhã depois da Xuxa, tá? Não entendi. Só amanhã depois da Xuxa. Obrigado. Sem graça. Boa noite. Tá com medo da gente. Ruim. Tá com medo. Tá com medo da gente, né? Sem graça. Chama tua esposinha, vai. Tchau. Chama tua esposa. Obrigado. Boa noite. Quero falar com a Raquelzinha. Chama a Raquelzinha pra mim, vai. Amanhã só. Você sabe quem tá falando, tio? Você não sabe quem tá falando, né? Deve ser um bem engraçadinho, né? Sou da tua família, pô. Quem que é? Adivinha. Nossa senhora. Quem que é o maledeto? Adivinha. Eu falei, não, eu vou pegar ele, né? Mas eu tenho que ligar brincando, né? É. Eu tô ligando pelo seguinte. Vamos ver se você adivinha quem é. Eu tô ligando pra convidar pro meu casamento. Quem sou eu? Sei não. Chama a tia Raquel um pouquinho. Tia Raquel? É. Mas quem que é que tá falando? Então, você não conseguiu matar quem é, né? Não. Chama ela um pouquinho. Não, quem que é? Adivinha. Mas que adivinha? Você não tá sabendo... Tem que adivinhar. Qual é a tua tia que você mais gosta? Agora eu quero ver. A tia que eu mais gosto? É. Opa! Vou falar pra minha mãe, hein? Ah, eu vou desligar, não sei de nada, não. Ah, rapaz, você é também, porra. É, quem que é você, então? Adivinha. É, eu vou saber, eu. Pô, é o Márcio. Márcio? É. Que Márcio, rapaz? Aquele que te comeu atrás do Fiat Palio. Dá uma gracinha, né? É a Companhia do Riso! Gostou? Vai dormir, vai. Ó, digita 23 pra fazer a doação pra gente, vai. Tchau. Ô, rapaz. Tchau. Você é bem ignorante, viu? Obrigado. Ó, eu vou ligar todo dia aí, agora de madrugada, viu? Isso, liga. Que você queria mandar beijinho pra sua mãe depois, tá? Como que é o negócio? Ela manda beijinho pra sua mãe. É pra tua tia, rapaz. Então, manda pra ela também. Ô, rapaz, você também é babaca, hein? Obrigado. Tava falando com a minha Raquelzinha, você tomou o telefone, ela tava se abrindo toda aqui no telefone. Tchau. Raquelzinha. Vamos atacar de Companhia do Riso? Opa, gostei dessa. Então você tem que... Vamos lá, Companhia do Riso, Juninho. O pior que eu não sei essas coisas, tio. Vamos lá, então. Peraí. Eu não sou engraçado. Então, mas pensa qualquer piada nojenta. Ridícula. É. Qualquer piada mais nojenta. Eu vi uma piada nojenta. Curso de digitação. É a Companhia do Riso atacando. Vamos ver. Alô? É, boa noite! Oi! Como vai? Quem é? Tudo bem. Eu sou o Paulinho da Companhia do Riso e também o... Juninho da Companhia do Riso. Tudo jóia?
Ligamos pra trazer um pouquinho de paz pra sua residência. Um pouquinho de alegria, um pouquinho de fraternidade. Tudo jóia? Tudo jóia. Você sabe qual que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho de uma árvore? É um morangotango. É a companhia do riso. Você sabe que é, os anjinhos falaram quando o Silvio Santos estava com o Fernando Dutra Pinto na casa dele? Silvio Santos, vem aí! Lá, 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 lá! É a companhia do riso! Ah! Tudo jóia? Tudo bem! Me diz uma coisa, você sabe o que é um pontinho amarelo em cima do topo de um prédio? Não. É um fandango suicida! A companhia do riso! Agora essa é boa, hein? Essa é boa. Tinha um menino no interior com um palito na mão tentando matar uma formiga, né? Então ele ficava cutucando assim, a formiga andava, ele cutucava e falava, errei, porra, né? A formiga andava mais um pouquinho, aí ele cutucava, errei, porra, né? Aí ficou assim uma hora, né? Tentando e a formiguinha desviando, quase, às vezes pegava na perninha da formiguinha, né? Aí de repente cai um raio perto dele, né? Brum! Aí lá de cima escuta uma voz, errei, porra! É que São Pedro tentou jogar o raio nele também e errou também. É a companhia do riso. Tudo jóia? Tudo bom. Agora o Juninho vai com uma piadinha muito legal. Vai lá, Juninho. Não sei. Ele não sabe nenhuma piada. Você sabe qual a diferença... Você sabe qual é a piada do não nem eu? Sabe? Não. Nem eu. A companhia do riso. Ai, meu Deus. Por gentileza, se a senhora gostou, pode digitar 23 no seu telefone? Pra quê? Ah, não, só pra como um voto de agradecimento. Tá, joia. Vai ser cobrado, então, na conta telefônica da senhora agora com a confirmação, R$80, tá bom? Tá bom. A gente agradece, a companhia do riso agradece. Tá bom. Vai ser em conta telefônica, viu? É 80 centavos? Não, R$80. Ô, louco. Não, não, é porque é com fundo de solidariedade, né? Não, mas não pode, R$80, pelo amor de Deus. Infelizmente vai ser cobrado, senhora. Que isso? Vai ser a próxima conta telefônica da senhora, R$80. Obrigado por ter colaborado e ter digitado a senha, viu, senhora? Que isso, mas você não pode fazer isso. A companhia do riso agradece, depois a gente liga com mais piadas. Escuta, mas pode fazer isso, ligar e cobrar R$80 numa brincadeira? Eu vou pra pensar, hein? Exclusivos, a companhia do riso. O Chupim apresenta Companhia do Riso. É a companhia do riso agora. Vamos ligar aqui para uma pessoa. Vamos ver aqui. Atenção. Vamos ligar pra fora de São Paulo, né? É a companhia do riso do Chupim. Você vai ligando pro programa, ao vivo, até as 22 horinhas. Vamos lá, companhia do riso em ação. Boa noite, com quem eu falo? Arlindo. Oi, Arlindo, eu faço parte da companhia do riso, tudo jóia? Jóia. Nosso objetivo é levar um pouquinho de alegria nos lares. Ô, Arlindo, você sabe qual que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? Pontinho vermelho? É, pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore. Uma árvore? Isso. Ah...
palavra que eu sabia, mas esqueci. É um morango-tango! Ah, é, morango-tango. É a Companhia do Riso, órgão não governamental, levando um pouco de alegria nos lares aqui do Brasil. A favor sempre da paz. Alô, Arlindo? Oi. Me diz uma coisa, o que, que é um pontinho verde no canto da sala? Pontinho verde no canto da sala? Isso. Sei não, cara. É uma ervilha de castigo. É a Companhia do Riso. Ô, Arlindo. Pois não. A última agora, hein? O que, que é um pontinho amarelo no topo de um prédio? Pontinho amarelo no topo de um prédio. Já vi. Tá fácil. Eu vou te dar uma ideia. Eu vou te dar uma dica. É um fandangos. Fandango. Fandango tango. Não, é um fandango suicida. Ah, tá. Agora vamos ao palhacinho Juninho. Alô, palhacinho. Oiê. Fala com o Arlindo, palhacinho. Oi, Arlindo. Conte a piada do não nem eu pra ele. Você conhece a piada do não nem eu? Não. Nem eu. Arlindo. Oi. A gente ligou pra levar um pouquinho de alegria pro seu lar, tá certo? Você gostou da nossa alegria? Gostei. Muito bem, é a favor da paz, tá? Você, por gentileza, pra avaliar a gente, se você gostou, você, por favor, digita o número 8 no seu telefone. Pode digitar se você gostou. Tá certo, peraí. Ok, ok. Obrigado por colaborar pela quantia de R$20 cobrado na sua conta telefônica. Obrigado, viu, Arlindo? Ah, é? Vai ser cobrado R$20, com a senha o senhor concordou. R$20 na conta telefônica do senhor. Obrigado, seu Arlindo. O senhor gostaria de falar alguma coisa? Sim. Olha... Só vou meter um processinho contra vocês, só isso. Por que, seu Arlindo? Porque isso aí não se faz. A Companhia do Riso agradece, com a tua permissão, você digitou a senha para nossa colaboração, dando um 10 pra gente, apenas R$20 na sua conta, vai ser creditado na sua próxima conta telefônica, ok? Então aguarde, tá bom? Por que, senhora Aline, você não gostou, você não deu algumas risadas com a gente? Sei, mas você não disse que ia ser cobrado. Não, é a Companhia do Riso, a gente cobra pra a gente se manter, né? É? A gente não tem ajuda de nenhuma entidade. Não interessa, mas eu não concordo. Não, não, agora o senhor já digitou. Ah, mas aguarde, pode aguardar que você vai ter troco. Não, não, infelizmente não, a gente vai receber o dinheiro, a gente recebe adiantado, que é cobrado mesmo na sua conta. Então tá bom, vou esperar chegar a conta. Você gostaria de estar cancelando o pagamento? Claro. Por gentileza, digite 23 então pra cancelar? Ok, dobrou o valor, R$40. Obrigado, seu Arlindo. Amanhã de volta, Companhia do Riso, com muita gracinha aqui pra você. Exclusivos. Chegou a hora da Companhia do Riso! O Chupim apresenta Companhia do Riso. É a Companhia do Riso aqui no Chupim da Metropolitana. Bom, a gente vai alegrar mais uma casa aqui, vamos sortear uma casa para levar um pouco da nossa alegria contagiante. Chapeiro para trabalhar à noite em lanchonete. Vamos alegrar a vida desse rapaz. Não exagera na gracinha, tá, Juninho? Eu não tô fazendo nada. Não, você é cheio de querer ser engraçadinho ou sem ser. Tá bom, não vou fazer humorzinho, café com bobagem. Vamos ligar, tá chamando. É a Companhia do Riso. Alô? Alô, quem fala? É o Gil.
Boa noite, Gil. Tudo jóia? Tudo jóia. Eu sou da Companhia do Riso, o órgão não governamental que leva um pouquinho de alegria pra casa das pessoas. Tudo jóia? Tudo jóia. Tudo bem. Ô, Gil, você dispõe de 5 minutinhos pra mim? Ah. É rapidinho, tá bom? Ah. Vamos alegrar então, Gil. É, eu te apresento, Gil, o palhacinho Juninho. Alô, Juninho. Oi, Gil. Oi. Tudo bem? É o palhaço Juninho. Uhum. Tudo bem? Tudo bem. Vou fazer uma pergunta pra você. Você sabe por que o canibal não come um palhaço? Não sei, não. Porque a carne tem um gosto engraçado. Ô, Gil, me diz uma coisa. Você sabe como se fala cabelo sujo em chinês? Não. Shen shampoo. Gil, agora essa é boa, hein? Você sabe, presta atenção. Essa é difícil. Você sabe o que os anjinhos falaram quando o Silvio Santos estava com o Fernando Dutra Pinto? Não, agora lá. Silvio Santos, vem aí. Lá, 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 lá. Ô, Gil. Oi. A última agora pra você. O que é um pontinho verde no canto da sala, Gil? Pontinho verde? Isso. Não sei não, hein? É uma ervilha de castigo, Gil. E agora, pra terminar, você conhece a piada do não, nem eu? Não. Nem eu! Ô, Gil, levamos um pouquinho de alegria pra você? Levou, falou, filho. Sempre com a mesma mensagem de paz no mundo, a paz, se Deus quiser, vai prevalecer, tá bom? Se Deus quiser. Ô, Gil, agora, se você gostou das nossas graças, da Companhia do Riso, você, por gentileza, pode dar uma nota de 0 a 10 teclando no seu telefone? 10. Pode dar 10, então, obrigado. Pode teclar 10 no seu telefone. Tá bom. Pode teclar e volta a falar comigo. Alô. Vai, pode digitar. Ok, ok. Alô. Hoje, obrigado pela colaboração de 10 reais na conta telefônica, tá bom? Tá. A gente agradece, vai ser cobrado então esses 10 reais na sua conta telefônica. Tá. Tá bom? Você tá na tua casa? Tô. Você concorda então em dar 10 reais pra gente? Hã? Companhia do Riso. Em breve mais gracinhas. A última piadinha pro público, Juninho. É uma? Vai. Qual é a panela que mata barata? A panela que mata barata? Não sei. É a panela de Teflon. Ai, como é ruim. Trotes exclusivos. O Chupim apresenta Companhia do Riso. A gente, olha, eu vou falar, não existe pessoas mais engraçadas que a gente. Vamos ligar agora pro cara vendendo acordeon. E vamos fazer ele rir, Juninho. Mais uma vez estamos levando alegria para a casa de um cara que está vendendo um acordeão. Vamos levar a paz aqui. É nosso auditório. Tá chamando? É o Cláudio. Alô. Boa noite, com quem eu falo? Com a Lilian. Oi, Lilian, tudo bem? Eu sou da Companhia do Riso, tudo jóia? Tudo jóia. A nossa é uma entidade não governamental que leva felicidade pra casa dos outros. Eu quero trazer um pouquinho de felicidade pra tua casa, tudo jóia? Tudo jóia. Teu nome como que é? Lilian. Lilian. Olha, você sabe que Lilian, eu lembro de Cirilha. Ah, besta. Ô, Lilian, você sabe o que é o pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? Peraí. Essa é fácil. Sim. É um morango tango! Agora o palhaço Juninho vai fazer uma piadinha pra você. Vai lá, palhaço Juninho. Alô, Lilian! Oi! Tudo bem? Tudo bem! É o palhaço Juninho, você sabe que é um pontinho vermelho pulando em galho em galho? É um morango tango! Aí! Agora, Lilian! Você conhece... Ô Lilian, você conhece ou não conhece a piada do não nem eu? Oi? Você conhece a piada do não nem eu? Pra que tá
falando? Não, não, é a Companhia do Riso. Você conhece? A Companhia do Riso? Isso. Da não, não. Ah, e da onde que é essa Companhia do Riso? Eu já te explico. Você conhece a piada do Não Nem Eu? Não. Nem eu! Tudo bem, ó, oh, Lilian? Tudo já está rindo bastante, né, Gui? Você acabou de ouvir, a Companhia do Riso é um órgão não governamental em prol da paz que leva felicidade na casa dos outros. Sempre a paz é acima de tudo. Se você gostou do humor que a gente fez, você, por gentileza, você pode avaliar a gente? Com que nota você avaliaria? Nota 10. Nota 10? Você pode digitar no seu telefone, então? Pra avaliar a gente, por gentileza? É, 3886. Não, não, é só digitar 10 no seu telefone pra dar nota 10 pra gente. Mas de onde é isso daí? Isso é, é a Companhia do Riso. Eu sei, mas de que cidade? São Paulo, capital. E conseguiram pegar meu telefone? Não, a gente liga pra vários telefones pra levar um pouquinho de felicidade. Entendeu? Você pode dar uma nota pra gente, então? A nota 10. Então, por gentileza, digita no seu telefone nota 10, por favor. E tem algum gasto? Não, imagina, é só pra avaliar, pra gente mostrar pra nossa gerência a qualidade do serviço. Olha lá, hein? Não, pode confiar. Então tá bom. Vai lá, pode digitar. Depois eu falo com você de novo ou não? Não, não, fala comigo de novo, pode digitar. Então tá. Obrigado, querida. Você colaborou então com R$10 referente à sua nota, tá bom? A gente agradece. A Companhia do Riso agradece você, viu, Lilian? Alô? Oi, Lilian. Oi. Você colaborou com R$10, tá bom? É, você falou que não era com nada. Não, não. É tipo, você não paga em banco, não. É depósito, é da conta telefônica que é descontado. É, mas você não falou que não era nada. Eu não vou pagar isso aí. Não, não. Ô, Lilian, a gente levou felicidade pra você. Não, mas você isso daí é enganação. Sabe? Não, não. Você confirmou não. O pagamento. Não, enganação. Não, isso daí eu vou reclamar. Não, mas você vai reclamar com quem, Lilian? Vou reclamar. Você tem que falar quando é assim. Não, Lilian. Falar que é uma taxa, R$10. Não tem essa. Não, não. Mas eu te avisei no começo da ligação. Não, não. Nada. Não, daí não. Eu vou ligar no Procon e vou reclamar. Não, a gente... Daí não é coisa que se faz. A gente ligou pra levar felicidade não, pra tua não casa. Não, é. Meu marido tá desempregado, tá? Ah. Isso daí é... Isso daí... Tudo bem. Isso daí é uma... Eu achei legal o que vocês fizeram. Só que sacanagem isso daí. Vou que... ligar na Procon, vou procurar meus direitos. Mas, querida, a gente te levou felicidade. É só R$10. Tá bom, R$10 na sua conta telefônica. Obrigado, Lilian. Mais alguma sugestão? Alguma... Mas se vier descontado, eu tô avisando. Não, vai vir descontado. Se vier descontado, eu vou te procurar meus direitos e vocês vão se ferrar. Tô avisando. Não, tudo bem. Vai ser descontado R$10, tá mas, bom? Mas é teu, eu vou reclamar. Como que é o negócio, querida? Querida, R$10 dá pra comprar uma caixa de leite do meu filho, tá? Então, mas a gente fez, a gente vendeu o nosso humor pra você. Isso daí é enganação, vocês estão enganando. Eu vou pôr no jornal de Vinhedo o que vocês estão fazendo. Não, não, isso. Pra avisar o público de Vinhedo. Vou não, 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 na Companhia do Riso, tá bom? Eu quero saber, eu vou avisar. Um beijo. Ô, querida, R$10 então da sua conta telefônica. Eu vou avisar. Um beijo, querida. Só isso, querida. Vou pôr amanhã mesmo no jornal. Um beijo, querida. A Companhia do Riso te agradece. Trotes exclusivos. Sim, apresenta. Companhia do Riso. Companhia do Riso, levar felicidade para casa das pessoas. Vamos ligar aqui, ó. Vamos. Negócio seguinte. A gente vai levar felicidade pra casa das pessoas com a Companhia do Riso. Ô, filha da caçoca, viu? Hã? Hã? É, quem é? Ah, não me lembro. Pera aí, eu já... Brincadeira. André, continuamos, vai, metropolitanafm.com.br. Tudo bem, minha linda? Tudo bem, minha linda? Bem, graças a Deus. Você tá bem? Boa noite. Boa noite. Companhia do Riso, tá boa chamando. Noite, mundo. Mundo? É o meu mundo. Ah, tá. Atenção.
Alô. Boa noite, com quem eu falo? Alô. É, por gentileza, com quem eu tô falando? Com a Helena. Boa noite, Helena. Eu sou da Companhia do Riso. Nossa, não é só você não, querida. Um órgão não governamental que, com a violência que a gente tá no país, tá levando um pouquinho de paz e felicidade pra casa das pessoas. Tudo jóia? É, mais ou menos. Então vamos levar um pouquinho de paz, dona Helena. Dona Helena, a senhora sabe o que é um pontinho vermelho pulando de galho em galho numa árvore? Não faço nem ideia. É um morango tango. Que é isso? É piadinha, isso aí? Não, piadinha. Não. Essas são as piadas da Companhia do Riso. Ah, sim. É um órgão não governamental que leva felicidade e alegria na casa das pessoas. Mas pra que isso? Pra gente transformar o mundo num mundo de muita paz e mais humor, mais alegria, entendeu? É, mas é assim, sem ter lucro nenhum? Então, sem ter lucro nenhum. Quem paga são empresas que pagam pra gente estar aqui. Ah. Entendeu? Ah. Então, um negócio é o seguinte, a senhora conhece a piada do não, nem eu? Ai, sei lá, eu no momento não tô pensando em nada, eu tô preocupada com esse mundo. Entendi, não, mas a gente vai alegrar um pouquinho a senhora depois. Ah, alegrar, eu imagino. Não, a senhora merece. A senhora conhece a piada do não, nem eu? Qual é? Fala, conhece ou não conhece? Ah, não faço nem ideia. Fala sim ou não, conhece a piada do não, nem eu? Não. Nem eu. Tá vendo? Realmente, é uma pegadinha mesmo de fazer rir. Ô, dona Helena, então vamos ver se essa senhora acerta. A senhora sabe o que é um pontinho verde no canto da sala? Um pontinho verde? Isso. No momento minha sala aqui não tem pontinho verde nenhum, tem um pontinho preto. Que é um pontinho verde, dona Helena? Um pontinho verde? Isso. Esperança. Não é, é a ervilha de castigo. Olha, dona Helena, então como eu tava explicando pra senhora curtiu um pouquinho do nosso humor, tá? Uh-huh. A gente é de uma entidade não governamental que as empresas pagam a gente pra gente estar ligando pras pessoas e fazendo as pessoas felizes. Certo. Ai, que bom, né? Tudo bom? Isso é ótimo. Aqui, realmente, o mundo precisa disso. É verdade. Não é tanto as pessoas mais velhas, mas os jovens, né? É verdade. Os jovens estão muito fora do mundo nosso. É verdade. Que nota que a senhora daria pra gente? Nota 10. Nota 10? Nota 10. Bom, legal. A senhora, por gentileza, então, a senhora pode digitar o número 10 no seu telefone pra computar a nota pra nossa gerência ver? Ai, não, eu não tô mexendo esses lances, não. Ih, menina, eu tô numa enroscada. Por quê? Eu tô até rindo aqui com vocês, porque você falou uns negócios muito legal aí. Mas, ixi, o bicho tá pegando aqui, né, comigo. O que aconteceu? Tô com um problema de Bradesco aí, sabe que o negócio de banco é fria, né? Ah, sim. Então, meu filho, eu tô, olha, cada um centavo eu tô economizando aqui. Não, mas não é pra doar. Dona Helena, não é pra doar, é só pra dar nota pra gente mostrar pra nossa... Porque tem pessoas que avaliam o nosso grupo. Ah. É só uma nota que a senhora vai dar, a senhora não vai pagar... Não, falei pra você. Não entendi. Eu já disse que eu dou nota 10 pro seu invento. Hein? Então, mas a senhora precisa computar isso no nosso computador pra as pessoas verem, pra gerência ver. Mas só ligar, eu vou gastar impulso no meu telefone. Não vai gastar. É só apertar o botão 10, a senhora não precisa ligar aqui. É só apertar 10 referente à nota. 10? Isso, referente à nota que a senhora deu pra gente. Só isso? Só isso. Olha, mas se vier B.O. aqui, eu vou descobrir. Não. Vocês aí. Não, é só da nota, eu já falo com a senhora. Pode ficar tranquila. Pode digitar, dona Helena. Com o telefone ligado? Isso, com o telefone ligado. Ai, para de brincadeira, eu não vou fazer isso não, porque eu nunca vi isso aí. Dona Helena, a senhora não vai gastar impulso, a senhora tá não... Tá doido, pra mim chega a conta aqui. Nossa, chega o Bradesco já, vixi. Dona Helena. Tô apavorada, vixi. Dona Helena. Oi. Explicar pra senhora. A senhora não vai gastar absolutamente nada. Quem paga a gente, quem tá pagando tudo isso, são as empresas que colaboram com a gente. Qual é a empresa? Várias empresas, por exemplo, a Brand Card colabora com a gente, cartões de crédito. Todas essas empresas, elas pagam a gente. A gente faz isso. Nem me falem cartão de crédito, tudo não serve vergonha. Eu tinha um cartão Visa, paguei 3 prestações. Sabe que você pagar 3 prestações e não receber nenhum código? Nossa, que horror. Pagar 13 de 12 e pouco? Era 4, né? Uhum. Ficou só uma. Certo. E faltando uma, nem assim faltando uma, não deram o código pra mim. Nossa. Só que eu não sabia, o dia que fui no Bradesco lá, fui tirar um dinheiro lá, no Visa, aí não tinha um código.
Certo, e já terminando de pagar. Ô, entendeu? Louco. Tô com o cartão zerinho aqui em casa e olha no BO que deu. Meu é tudo, Deus. Isso aí é tudo, tudo arranjado pelo Bradesco. É verdade. Esse banco aí ó, é mó safado. Ai. Porque eu fiz um empréstimo lá, eles falaram assim que só fazia um empréstimo se eu fizesse com Visa. Certo. Ou então um seguro de vida. Certo. Você não liberava fazer um empréstimo. Tá. E eu sou uma oriente do homem limpo na praça. Certo, entendeu? Eu entendi. E fizeram isso comigo. Entendi. Dona Helena, então, olha, como a gente precisa ligar para outras pessoas, só dá nota. Não, tudo bem, tudo bem. Olha, a próxima vez eu tô com medo, sabe? Não eu precisa... não entro mais em fria, não. Eu tô esperto agora. Não precisa ficar com medo, não. É só digitar o 10. Eu tô esperto agora, vixe. Agora ninguém me pega mais nesses lances. Dona Helena. Oi. É só digitar o 10 só para dar nota da, que a gente merece. A senhora eu, não... eu tenho medo. Pois, sei lá, qual o lance de vocês aí, pois chega com cartinha. Sabe qual é o problema? Porta, se a senhora não digitar. Tá, a gente... tá louco, menino? Se a senhora não digitar, eu tenho... Tua voz é bem menino. Espera um pouquinho. Deixa eu falar! Fala. Se a senhora não digitar, eu vou ter que fazer a cobrança aqui de 10 reais. Ai, eu não vou pagar, porque eu não sei nem quem é que tá falando. Ah, a senhora não vai digitar, então deixa eu fazer a cobrança na conta... Tchau, na conta telefônica da senhora eu tô fazendo a cobrança, dona Helena. Tô fazendo a Eu nunca falei. Ah, não posso fazer nada. Aí a gente vai brincar na justiça. Faz a cobrança na ponta telefônica? Tá bom, tchau. Tô fazendo a cobrança pra senhora, dona Helena. Pode fazer, mas só que não vai virar nada, não. Não? Obrigada, dona Helena. Tchau. Um beijão. A senhora colaborou com 10 reais, viu? Tchau. Tchau.